fashion riots. Letting your virtue be taken away. Eu achei o espaço muito interessante, assim, é um espaço grande e tal, o palco, a estrutura que pra gente tocar aí foi legal pra caralho aí. Pô, foi muito bom, cara. Prazer. Independente, cara. Do jeito. Ela até falou de CD, eu falei, puta, a gente tem CD, mas não faz compra, não tem grana pra comprar, coisa de capinha.